Nós vimos este local de Chichi. Onde Chaitanya Mahaprabhu descansou. Mahaprabhu Vishrambhata, onde Mahaprabhu descansou. E Jagannatha Deva está aqui. E o Senhor Chaitanya Mahaprabhu costumava fazer o Vrindavana Dhamma Parikrama. E naquela época isso aqui era coberto por florestas, árvores. Por essa razão o Senhor Chaitanya Mahaprabhu costumava ficar no Akrugata. Mas de dia ele costumava ir ao Imlitala. E ele se absorvia completamente nos seus próprios passatempos de Krishna. Às vezes o Senhor Chaitanya Mahaprabhu pensando em Krishna, ele pulava na água do Jamuna. E algumas horas ele ficava sob a água. Por isso Balabhadra Bhattacharya, que estava viajando com Chaitanya Mahaprabhu, Balabhadra Bhattacharya pensava, talvez... Ele pensava, ah, o Senhor Chaitanya Mahaprabhu deve ter partido deste mundo material. Então, ele pensou que o Senhor Chaitanya Mahaprabhu não deveria ficar muito tempo em Vrindavana. Que ele pensou, ah, ele vai partir logo deste mundo. Então, nós viemos aqui, esse local é muito importante. E aqui tem essa... essa deidade é... Murari Gupta, o associado querido de Mahaprabhu, adorou essa deidade aqui. E o Senhor Chaitanya Mahaprabhu descansou nesse local e se lembrou de todos os passatempos de Krishna. Quando o Senhor Chaitanya Mahaprabhu fez parikrama e todas as vacas e bezerros, eles seguiam Chaitanya Mahaprabhu. No Chaitanya Mahaprabhu, Charitamrita, Krishna Das Kaviraj Goswami também explica que as vacas compreenderam que ele era Krishna, porque tinha um cheiro tão bom vindo do corpo dele. E os bezerros, veados, costumavam se aproximar e ficar bem pertinho de Chaitanya Mahaprabhu. E Chaitanya Mahaprabhu, nesse momento, ele abraçava as vacas e os veados. E Chaitanya Mahaprabhu recitava slokas do Venugita. O Senhor Chaitanya Mahaprabhu, quando ele viajava, os veados vinham e se aproximavam dele. Da mesma maneira, quando na Krishna Lila, quando Krishna toca a flauta, os veados vêm e se aproximam de Chaitanya Mahaprabhu. O veado fêmea e macho vinham muito pertinho do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. Perdão, muito perto de Krishna.
Então Shukadeva Goswami Pada disse: veja, esse veado macho e fêmea, como eles são afortunados. Na verdade, este verso é falado pela própria Shrimati Radhika. Isso é chamado de Purvaraga. Tem quatro tipos de virahas: Purvaraga, Man, Pravasha e Prema Vaichita. Quatro tipos de separação. Então, Purvaraga. Então, a lila do Purvaraga é chamada de Venugita. Tem dois tipos de Purvaraga. Antes de se encontrar com Krishna, elas se sentem a dor de separação de Krishna, e após se encontrar com Krishna, elas sentem as dores da separação. São dores muito grandes de separação de Krishna. Viraha automaticamente vem. Então, Shrimati Radhika, ela recitou este verso. Shrimati Radhika estava pensando: eu não posso me encontrar diretamente com Krishna, porque a minha sogra, meu sogro, e também a minha cunhada, Jatila Kutila, irão me criticar. Mas veja este veado, quão afortunado ele é. Então, nesse momento, elas amaldiçoam o Brahma. Que no próximo... Não, elas oram para que no próximo nascimento elas se tornem animais. Ansiando por se tornar animais, porque os animais podem se encontrar com Krishna muito facilmente. Mas nós somos seres humanos, especialmente mulheres. Então a gente não pode ficar assim muito pertinho de Krishna. Então esse Mahabhava Dasha tem seis sintomas. Um é como aqui é elas oram por se tornar as mais insignificantes entidades vivas, porque na forma humana elas não podem se encontrar com Krishna. Então é melhor nascer como animais e outros. Então essa é a palavra em sânscrito. E outro é quando Shrimati Radhika sente a separação de Krishna e todo mundo fica estimulado. Isso é como... Quando Shrimati Radhika sente as dores da separação, todas as entidades vivas também sentem separação em seu coração, porque todas as atividades de Shrimati Radhika refletem-se automaticamente no coração das entidades vivas. Todo mundo sente essa separação. O mundo inteiro, todo mundo sente essa separação. Mas se o seu corpo não tiver limpo e asseado, você não vai conseguir, se a sua
o coração não estiver limpo, você não vai entender por que a sua mente está perturbada. Mas os devotos de alta classe, eles vão entender. E o outro é? Atta Bismaran. Significa esquecer-se completamente de si mesmo. Significa que Srimati Radhika diz: eu sou Radha. Como Chaitanya Mahaprabhu está dizendo, eu sou Chaitanya. Quando Chaitanya Mahaprabhu estava sentindo as dores de separação de Krishna, ele falou, eu sou Radha. Por essa razão, Chaitanya Mahaprabhu perguntou a Swarupa Ramananda, eu sou Radha, eu sou Chaitanya. Esse é um estágio de Mahabhava. Nesse Mahabhava, Srimati Radhika disse as suas sakis. Vichitra, deixa. Esses veados machos e fêmea estão trocando seu amor e afeição com nosso amado Krishna. E porque eles trocam seu amor e afeição com Krishna, com seu olhar. Você entende? Pelo olhar, eles explicam os seus sentimentos. Você está envolvendo? Por meio do olhar e não de outra coisa. Isso é Chakshus Milana. Rai Ramananda recitou um verso para Chaitanya Mahaprabhu. Rai Ramananda recitou este verso que amado e amante como eles trocam o amor e afeição por meio do olhar. Então, por essa razão, esses veados estavam sentados muito próximos a Krishna. E Srimati Radhika, em seu Mahabhava, estava pensando, oh, nós somos mulheres, por isso a gente não pode sentar assim pertinho de Krishna. Então é melhor que a gente abandone esse corpo feminino e que no próximo nascimento que eu me torne um veado. Então, Chaitanya Mahaprabhu veio a este local e todos os veados e as vacas lamberam o corpo de Chaitanya Mahaprabhu. E Chaitanya Mahaprabhu descansou sobre essa figueira da bengala. Essa figueira da bengala original, eu acho que desapareceu. E assim eles plantaram essa nova figueira da bengala. E aí, Chaitanya Mahaprabhu descansou sob essa figueira da bengala. E aí, os galhos da figueira pareciam um guarda-chuva. E o senhor Chaitanya Mahaprabhu descansou sobre essa figueira da bengala.
आज कौन जन्म दिन है? Jai Shila Gurudeva aqui, já quem quiser continuar assistindo pode ver no